Fala, galera e malta do Labela, tô de volta e daqui direto da quarentena. E hoje eu vou estar falando aí sobre bloco de prancha, então vou estar falando sobre PP, PE e NRG. Vou estar falando o que que eu uso, explicando ali um pouquinho o porquê. E também no final eu vou estar falando aí minha opinião, né? Vou tentar aí dar minha opinião do que eu acho que é legal aí pra você que tá assistindo. Antes de começar o vídeo, eu já vou falar aí pra você vir aí dando uma flipada gigante aqui no like, não deixando de se inscrever aqui no canal, fica amarradona com vocês, se inscreve, vocês fazem aí 10 pontos aí na bateria aqui na vela. E também comentar, galera, aqui também o que vocês querem ver aqui nos próximos vídeos. Estão faltando pouquinhos dias aqui pra terminar a quarentena, então fica aí a oportunidade pra eu vir aqui com um assunto aí que você queira saber, tá bom? Pra começar, eu vou falar aí um pouquinho básico, né, assim, do que são os blocos. Também vou me focar no uso dele como atleta profissional, né? Você não me conhece, eu sou atleta profissional, participo do circuito mundial há muito tempo, ganhei 4 anos do circuito e eu vou tentar aí passar essa minha experiência aqui para vocês com esse vídeo, explicando assim numa forma geral, na prática do bloco. O PP é o bloco mais resistente, ele tem uma durabilidade maior e ele é mais rígido, então ele te dá uma velocidade, é um bloco que tem muita velocidade, dos três é o que vai proporcionar mais velocidade. O PE seria o oposto dele, né? Um bloco bem mais flexível, a durabilidade dele é menor do que, bem menor do que o PP. E ele é um bloco mais pesado, então ele te deixa ali um pouquinho também mais lenta na onda. E o NRG seria o bloco intermediário, né? Então é um bloco que ele não é tão rígido quanto o PP, mas ele também não é tão mole quanto o PE, e ele não é tão veloz quanto o PP, mas também ele não é tão lento quanto o PE, e também ele não é tão leve quanto o PP e nem tão pesado quanto o PE. Então o NRG basicamente é um bloco ali intermediário. A nível de preço, né, quando a galera vai comprar prancha, o PP geralmente é mais caro, o PE geralmente é mais barato e o NRG geralmente é o intermediário. Então basicamente, se você for ali em termos de high performance, né? De manobras, de pancadão e muita velocidade, PP tá, na minha opinião, no primeiro lugar. O NRG tá em segundo lugar. E o PE tá em terceiro lugar. Mas, quando a gente fala assim também ter equipamento, né? No caso, acho que muita gente do bodyboard acha que vai ter uma prancha e ela vai ser mágica, vai servir para tudo. Mas quando a gente fala em high performance, é preciso ter um equipamento, ter um kiwi, né? Ter uma quantidade de equipamento que eles possam se diferenciar para determinado tipo de onda e determinada temperatura. Porque, diferente do surf, né? Que, pelo menos até onde eu sei, a influência ali da temperatura da água não é tão agressiva quanto nas pranchas de bodyboard. No bodyboard, quando você vai surfar com um mar que é quentinho, tipo, imagina, o Nordeste do Brasil, que a água é bem quente, e depois você vem aqui para Portugal com a mesma prancha, que a água é, tipo, super gelada, a sua prancha, ela vai ter um comportamento completamente diferente. Então, nessas condições, eu costumo ali também usar blocos diferentes. Por exemplo, o NRG, se eu preciso de uma prancha para competir, sei lá, no Chile, né? Tem um campeonato no Chile, eu vou pegar minhas pranchas assim logo que para ir pro Chile para competir. Então acho que uma prancha nova para mim, NRG, no meu caso, faz mais sentido para eu ir competir uma etapa tipo Arica no Chile, que é uma onda mais power, né? O PP é para mim, falando em high performance, né? É o bloco que eu uso com certeza em mar quente. Então, ir lá pra Carminha, que vocês veem aqui os fãs daquela onda triângulo do canal, que é em Fortaleza, né? Então, a água é bem quente. É o PP a melhor prancha. Em Indonésia também, que a água é quente, eu uso também PP. E até águas que sejam ali um pouquinho também ali intermediárias, tipo Canárias, Rio de Janeiro também. Eu geralmente uso PP, mas também já teve casos de eu usar NRG quando foi preciso. Tipo, já competi em etapa no Fronton, né, das Ilhas Canárias, e ganhei ali usando prancha NRG. Então, pela onda ser pesada, como o NRG, ele não é, a prancha não é tão rígida quanto o PP, eu consigo ter ali um pouco mais de flexibilidade na hora de fazer o bottom, né? Então, quando a prancha é muito dura, tem uma probabilidade grande assim num mar pesado,
dela embicar, então é uma coisa que não é legal de acontecer, né? Então, assim, basicamente a maioria das minhas pranchas são PP, mas eu uso também NRG. Eu tive poucas experiências com PE, mas agora nas minhas pranchas novas tá vindo uma prancha PE, né? Então eu vou estar aí fazendo experiências com ela. E eu peguei ela justamente para surfar em mar, assim, bem extremo, de água gelada, né? Então, vai ser uma prancha que eu vou estar experimentando ali também. E, logicamente, eu vou vir também dando feedback para vocês aí no futuro. Mas, pensando assim, high performance manobra, o PE, eu não tenho muita vontade de usar ele. Justamente por isso, né? Porque ele é uma prancha que ela vai ser mais pesada e ela não vai te proporcionar tanta velocidade. Mas se a onda já te proporciona isso, eu acho que talvez um PS seja uma opção boa para um determinado tipo de onda. Como eu já falei, né? Muita gente acha que a gente precisa de uma prancha que ela dê para tudo, seja uma prancha coringa. Existem pranchas coringas, eu até já falei aqui numa série aqui no canal, que as pranchas têm o ISS, né? Acho que para mim são as pranchas mais coringas que existem. Inclusive, eu tenho uma prancha ISS que eu já tenho há muitos e muitos anos. Então, acho que talvez seja a prancha mais coringa. E como aqui, galera, também tem uma parada, eu tô falando de bloco. Bloco é uma coisinha na composição da prancha, né? Tem milhões de coisas ali para falar também sobre prancha. Então eu tô aqui falando basicamente ainda um pouquinho ali sobre os blocos, né? Dando ali também minha opinião, minha experiência. Para deixar também a galera aí consciente de que escolha de prancha tem N fatores, né? Então, assim, aqui eu tô falando basicamente só do bloco. Então, pra terminar agora, eu queria dar minha opinião, né? No caso, assim, pensando em níveis, sobre os blocos, né? O que eu vejo, muita gente aí que tá começando e eu tenho ali, ainda tá aprendendo a fazer manobra e tudo, e já quer comprar uma prancha PP. Eu acho que é legal, pode ser uma opção ali também, mas, por exemplo, se você fosse meu aluno, eu acho que eu nem ia botar muita pilha para você comprar um PP, porque é uma prancha que muitas vezes ela te dá muita velocidade. E você tá, é como se você tivesse aprendendo a dirigir, né, a prancha. Então, se você pega uma Ferrari logo quando tá aprendendo, que tem muita velocidade, o carro vai muito rápido, é até perigoso. E até, tipo, acho que não é tão funcional para você aprender os movimentos. Então, assim, se você tá começando e quer pegar uma prancha ali que já tem um pouquinho mais de qualidade, que vai te dar um pouco mais de qualidade durante um tempo, né? Qualidade ali de aprendizado com material, eu aconselho muito o NRG. Mas também se você tá começando agora e quer pegar uma pranchinha mais econômica, o PE é uma grande opção. Eu, tipo, super apoio aí, galera que tá começando a pegar uma prancha PE. E a prancha PP eu aconselho já, tipo, nível médio para nível avançado, né? Então, avançado eu acho que o PP ali é o top de linha, mas galera aí que tá no nível intermediário, já dá umas manobras, mas também não dá tanta, não dá manobra já de high performance, né? Tipo backflip, RS com facilidade. Eu acho que essa galera aí que tá no 360 e rolo pode sim ficar ali com a prancha NRG, sim, que vai ser uma prancha também ali mais econômica, e pode aproveitar isso que ela vai ser mais econômica e ter, tipo, vários tipos de prancha, né? Não se focar só numa prancha, até experimentar também as formas da prancha, né? Os shapes da prancha, pra também ver ali o que que a pessoa também. O que que você se adapta melhor, se é prancha que tem mais área no pro bico da prancha, mais área ali pra rabeta da prancha, né? Pro tail. Então, é minha opinião, né? Então, assim, resumindo, se você tá começando, PE é minha opinião, né? O que eu aconselharia. Se você tá a nível ali, começando a aprender as manobras, o NRG, se você já dá umas manobrinhas também, o NRG também pode ser uma opção, e também um PP. E se você aí já é high performance, o PP é um bom bloco. E se você também já tá ali no high performance e quer explorar também, eu acho que, tipo, dá também para fugir ali do PP, né? E pegar outros blocos também para experimentar em outro tipo de onda. Se você é, tipo, uma pessoa que viaja, por exemplo, eu acho legal ter uma prancha PP e uma prancha, por exemplo, NRG pra um determinado tipo de onda, tipo assim, mais pesada e onda mais fria também. Bom, espero que vocês tenham curtido aí meus conselhos. Espero que vocês tenham entendido ali também, que eu tenha passado aí minha experiência aí sobre o bloco. Posso vir também com uma coisa mais potente ali sobre os blocos também. Vou deixar aqui no final do vídeo uma perguntas que eu fiz durante os bastidores de um campeonato no Chile, né?
E vocês vão ver ali o que é que os atletas usam também. Mas lembrar também que, tipo, a galera que tava ali falando dos blocos, geralmente é a galera que. Geralmente não. É galera que surfa muito, né? São os tops do circuito mundial. Então, é o nível da galera, tipo, é muito alto. Então, assim, às vezes a gente quer comprar um equipamento que tem ali um nível, tipo, high performance e tudo. Mas muitas vezes mais vale você ter uma prancha ali mais intermediária. É, essa é a minha opinião, né? É também passar minha experiência aí pra vocês, ver se eu ajudo vocês aí no, na compra do equipamento. E esperar aí que vocês flipem bem muito e melhorem cada vez mais no bodyboard e continuem esse processo aí que é animal aí de pegar onda. Bom, é isso. É, queria agradecer aí quem tá assistindo, deixar aquele like, se inscrever se não é inscrito. Lembrar, galera, que tem o Onda Bela Shop, tanto o Onda Bela no Brasil, quanto o Onda Bela também na Europa, então. Vai aqui embaixo, tá aqui no, no, na descrição, tem os produtos, tem essa camiseta aqui, irada, ó. Olha, que irada aqui, ó. Vocês podem adquirir no Onda Bela Shop, tem outros produtos também, tem adesivo, né, autocolante, e tem outras coisas mais, tá bom? Tamo junto, obrigada por ter assistido, e vamos que vamos. Quarentena aqui que eu não aguento mais. Bora!